Olá, tudo bem com vocês? Hoje vou dar uma organizada aqui no meu jardim. Esse jardim tem minhas orquídeas e também outras plantas. As outras plantas da minha esposa. E ela cuida muito bem. Só que as minhas orquídeas e as plantas dela estão um pouco assim desorganizado, meio fora de ordem. Tem algumas orquídeas terrestres, junto com as epífitas. Tem outras que às vezes não pode ser regrado naquele momento. Aí por você estar regrando uma, acaba molhando a outra. Ok? E aí eu vou separar, né? Tem plantas, outras plantas misturadas com orquídea. Às vezes vai molhar outra planta, acaba que a água pega nas orquídeas e assim vai. Certo é que precisa de organizar, colocar em ordem, separar a orquídea das outras plantas, ok? E trabalhar também aqui no pergolado aqui, na parte, principalmente a parte de cima. Olha aí. Que tá a ponto de cair. Se cair aqui vai ser uma tragédia, né? Essas orquídeas aqui vão se espedaçar aqui embaixo. Então eu vou pegar algumas plantas. Aquelas orquídeas que não pode pegar sol, né, pleno, assim, um sol que está muito forte. Vou colocar em uma sombra, ok? E vou mudar, fazer uma mudança aqui radical. Eu comprei uma bola de arame. Conheço por arame cozido, né? Aquele arame mole. E eu vou usar aqui na parte de cima e tirar, né, boa parte da madeira. Ok? E dar assim uma organizada geral. Não saia do vídeo, para você ver o resultado. E para você que ainda não é inscrito, passou a conhecer o canal agora através desse vídeo, se inscreva, deixe aí seu like, seu comentário e compartilhe. Tem umas orquídeas que não vou poder mexer com elas, ok? Porque já as raízes dela aqui, ó, principalmente essa aqui, ó, na telha, nessa encicla, só que já enraizou aqui no esteio do pergolado, ok? E aí eu não vou mexer com elas, porque senão vai arrebentar com essas lindas e perfeitas raízes. Olha aí, ok? Essa outra aqui também, nesse tronco, olha aí o enraizamento. Então agora vou trabalhar aqui, né, na organização. Não saia do vídeo para você ver o resultado. Terminei de organizar, dei uma reforma geral. Orquídea em um espaço, as outras plantas em outro. Coloquei em duas fileiras, a pendurada aqui, ó, uma fileira lado direito e outro lado esquerdo. Mostrar primeiro desse lado esquerdo aqui, ó. Ok, essa telha eu não mexi dessa encicla porque as raízes já tá no esteio aqui do pergolado.
Aqui eu coloquei umas catas cetro, tá sem folha porque está em dormência. Aqui a encicla, a qual eu falo no início do vídeo, no mesmo lugar. E essas telhas aqui, ó, da parte de trás das telhas, olha aí. É, aqui embaixo coloquei as de vaso, aqui em cima dessa tábua. Aqui uma sintopódio. Então vamos lá. Essa oncídio ceboleto com essas artes florais aqui nesse osso de gado. Vou mostrar aqui a parte de cima do pergolado. Olha aí para vocês verem, ó. Tirei aquelas madeiras podre, né? Coloquei arame. Olha essa oncídio chuva de ouro. Essa já é a outra fileira de cal. Olha aqui nesse tronquinho. Bacana, né? Muito bom. Mostrar aqui o arame. Então eu dividi em duas fileiras. É, só tem três por enquanto com flor. É o oncídio chuva de ouro. É, essa linda Ionops. Aqui, ó, nessa telha. Olha. Tá começando agora a floração. Ela tá cheia de artes florais. Vendo aí, ó, fileira de cá e a outra de lá. E aqui, também na floração, essa linda polistáquia concreta. Então é isso aí, pessoal. É, se você achou legal a reforma, deixe aqui nos seus comentários e compartilhe o vídeo. É, muito obrigado por tudo e que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.